Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa. Participar para cuidar. Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. O sonho de pintar seu cômodo favorito pode ser realizado pela Casa das Tintas, em parceria com as Tintas Souvenir e Futura Tintas. Traga sua carta de solicitação, contando o porquê quer participar do projeto social Pinte Meu Cantinho, destinado a pessoas carentes. Sorteio mensais no SBT Confresa. Casa das Tintas, Avenida Brasil 698, Centro em Confresa. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família com a Norte.net Telecom. Temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite! Olá, muito bom dia, o início de uma excelente tarde nesta sexta-feira abençoada, hoje dia 5 de abril de 2024, estamos chegando com mais uma edição do Jornal Primeiro Impacto, direto aqui nos estúdios SBT Confresa. Para você que nos acompanha nas redes sociais ou através do canal 21.1 aqui na cidade de Confresa, muito obrigado, vamos juntos aí até uma hora trazendo todas as informações. Hoje é sexta-feira, hoje é o último dia da Xingutec, não é isso? E olha, chuva, toma ali chuva em Confresa, né? Muita chuva, graças a Deus. Eu fico pensando como é que está lá a Xingutec agora, né? Que está muita chuva nesse momento, mas daqui a pouco trazendo as informações da Xingutec também, trazendo as informações aí do pessoal do Senar, que realizou ontem mais um cinema, Cine Senar aqui em Confresa, o terceiro Cine Senar que foi realizado, aconteceu no Espaço Camilão, onde o pessoal participaram.
pais e filhos, pipoca, algodão doce, show de bola o trem ontem, né? Maravilha. E as informações passam por aqui pelo seu canal 21.1 100% digital aqui em Confresa e pelas redes sociais, canal do YouTube, Facebook, né? O pessoal que acompanha aí, muito obrigado. Simultaneamente, transmissão ao vivo, direto aqui dos estúdios do SBT Confresa para o Mato Grosso, para o Brasil e para o mundo, através das redes sociais. Então você que está acompanhando a gente através dessas redes sociais, participa conosco, vai dizendo lá onde você está assistindo a programação, vai interagindo. E o nosso WhatsApp é o 984-08-4577, é o nosso WhatsApp. Você pode mandar mensagem, vai mandando as suas sugestões de pauta, vai participando com a gente, tá bom? Eu fico no teu aguardo. E atenção, atenção, pessoal em São Félix do Araguaia, obrigado pela sintonia. Ao pessoal também de Vila Rica, Santa Terezinha, Luciara, ao pessoal de Bom Jesus do Araguaia, Alto Boa Vista, Serra Nova, ao pessoal de Novo Santo Antônio, aquele abraço, obrigado pela sintonia. Porto Alegre, Cana Brava, ao pessoal ali em Santa Cruz do Xingu, na Espigão do Leste, ao pessoal de São José do Xingu também, sempre acompanhando a programação aí. Meu amigo Jean Nascimento aí, como é que tá? Já tá muito próximo aí da festa em Vila Rica, né? No dia 10 a 13 de maio, acontece, né, o 38º aniversário de Vila Rica e o show com shows nacionais, né? O trem vai bombar por lá. E o pessoal tá todo vapor na organização. Um abraço para o nosso amigo João da Pá, também o Júlio Borges, nosso amigo prefeito Abimael Borges, aquele abraço, obrigado pela a sintonia, sempre aqui pode estar acompanhando. E falar isso, rapaz, faz dia que eu não falo com o Tenente Coronel Noelson, né? Sumiu, rapaz, o homem, não vejo mais ele, não consegui falar com ele mais, deve estar na correria, né? Um abraço aí pro pessoal da corporação aí do 10º Comando Regional em Vila Rica, aquele abraço, obrigado pela sintonia, aqueles que a acompanham. É isso? Será? O que foi? Aqui, beleza? Agora? Melhorou? Beleza, então, vamos seguir em frente. O pessoal que está acompanhando a gente em Barra do Garças também, tem pessoal que nos acompanha. Obrigado pela sintonia, aqueles que estão acompanhando aí, sintonizado. Aonde quer que você esteja, vai participando com a gente, vai interagindo conosco, vai mandando seu alô através das redes sociais, através do canal do YouTube, participa com a gente. Eliane Costa já está lá, sintonizada, todo dia está presente, ligando, acompanhando a programação. Bom, vou fazer o seguinte, hoje nós estamos sem destaque, mas daqui a pouquinho vou trazer todas as informações para você, então participa com a gente, hoje sexta-feira abençoada, vamos ter sorteio dia 28 de junho, vou sortear uma televisão de 50 polegadas, então dia 28 do mês 6, uma televisão que está aqui nos estúdios, vamos sortear para você, você queira participar, quer ganhar essa televisão, participa com a gente através do nosso Instagram, tá bom? É só entrar no Instagram lá que você vai saber as regras para você ganhar esse televisor. E vamos fazer o sorteio ao vivo aqui no Jornal Primeiro Impacto. Vamos fazer o seguinte, eu vou para o intervalo comercial e na sequência eu volto já trazendo as informações. Eu volto daqui a pouquinho. Você está assistindo Primeiro Impacto com Freza. Agora, em novo horário. Com o período de chuva se aproximando, começa a proliferação e o aumento dos casos de dengue. Muitos casos poderiam ser evitados com cuidados simples em seu quintal. Como se certificar que a tampa da sua caixa d'água está bem encaixada, que não há garrafas ou pneus acumulando água parada e que seus vasos de planta estejam com areia em seu suporte. São ações simples que podem evitar complicações e até mesmo a morte. Faça a sua parte. A dengue não é brincadeira. Uma campanha Governo de Confresa. Participar para cuidar. Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem!
Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas, está com uma promoção imperdível! A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro. Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível! Visite nossa loja e participe! Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa! Muito bem, já estamos de volta para trazer as informações para você que nos acompanha. E eu quero já aproveitar aqui, eu dizer ao pessoal aqui na cidade de Confresa, que está sintonizado com a gente, lembrando que nós temos sorteio também da Alphagás, né? Não só para Confresa, mas todos aqueles que já estão sintonizados com a gente, a Alphagás, nessa parceria. No final do mês a gente sorteia 3 cargas de gás também. E como é que faz para participar? Primeiro tem que seguir nas redes sociais, tanto da Alphagás quanto aqui do SBT. E manda o nome aqui pelo WhatsApp. No último dia do mês, a gente sorteia aqui 3 cargas de gás. Desta vez, teve ganhadores lá de Cuiabá, né? O pessoal que acompanha em Cuiabá ganhou, né? Aí, nosso amigo Iranilto fez a transferência no Pix, né? Transferiu o valor do gás para a pessoa lá em Cuiabá. O pessoal está ganhando longe, hein? E aqui, né, sempre os ganhadores também, com Freza, participa aí. Quem sabe você, né, é o próximo ganhador. Agora, a promoção, ela já tem mais de ano que ela está funcionando aqui conosco. E eu quero agradecer ao nosso amigo Iranilto, a família Alphagás, por essa parceria. Faça sol, faça chuva, precisou de água, de gás, o pessoal entrega na hora, não tem preguiça. Né? O pessoal realmente eficiente no trabalho que faz em Confresa. Eles que estão, tem lojas em Espigão no Leste, tem loja em Canarana, Ribeirão Cascalheira, aqui em Confresa e também ali no distrito de Santo Antônio do Fontoura. Então, o pessoal aí realmente faz a diferença na hora de entregar o gás e a água. Então, entre em contato com o pessoal pelo telefone 984-04-0102. Ai, Dário, aqui não tem Alphagás, como é que eu participo? É simples, faça igual o pessoal de Cuiabá, participou e levou e ganhou, certo? O nosso amigo Iranilto transfere o Pix na hora do valor do gás, tá bom? Então, o sorteio, todo final de mês, nós estamos aqui sorteando 3 cargas de gás. Então, muito grato nessa parceria, né? Primeiro Impacto junto com o pessoal da Alphagás, nosso amigo Iranilto, toda a família Alphagás aí, um grande abraço para vocês, tá bom? Muito bem, senhores, olha só, também eu quero falar para você que nos acompanha, está sintonizado, dizer o seguinte, que hoje, né, olha só, acho que todo mundo já sabe, hoje é o último dia, né, hoje é o último dia para aqueles que queiram transferir, mudar de partido, né, principalmente para os vereadores que estão no mandato. Os políticos que estão no mandato para concorrer vaga a prefeito ou vereador, hoje é o último dia de filiação, certo? Porque dia 6 é amanhã, sábado. Então o pessoal tem que correr contra o tempo para poder se decidir para onde que vai. Olha que vou falar uma coisa para você. É um diz-que-me-diz-que, é conversa para cá, conversa para lá, correria, desespero, né? Principalmente para os pré-candidatos a prefeito que fica aí. Principalmente para os pré-candidatos a prefeito que tem que... Opa! Só um pouquinho aí. Agora acho que vai dar certo aqui. Aí, agora sim, né? Beleza? Agora, então assim, esse que eu estava falando é o seguinte. O que que acontece? Hoje é o último dia para os pré-candidatos correr atrás de candidato a vereador. Está um desespero, eu acho que a gente não dormiu essa noite, né? Corre para cá, corre para lá, conversa com um, acerta aqui, desacerta ali, está certo aqui, corre para lá, de repente você chega aqui e já não está mais certo. É um desespero, todo mundo querendo o candidato a vereador. Né? Então, hoje é o último dia, então amanhã já está tudo redondo, quem vai ser os pré-candidatos já sabe quem é e que partido que vão estar. Então, acredito que na segunda-feira a gente vai trazer, ver se a gente consegue trazer a relação aqui de Confresa, quem foi que mudou de partido e para onde foi, né? Para ver para onde que eles foram, acompanhou quem,
qual partido que eles se filiaram, se vai ser se são pré-candidatos, se vão buscar uma candidatura, quem são os pré-candidatos, né? Vamos tentar trazer essas informações para você a partir de segunda-feira. Então, hoje, a batata está realmente pipocando, a pipoca pipoca na panela feio hoje. Hoje o treino é o último dia para os acertos, né? Para deixar as coisas organizadas. A partir de segunda-feira, o pessoal já começa a pré-campanha, né? Acredite-se, né, que já começa. Tem gente que já está fazendo a pré-campanha há muito tempo, mas a partir de segunda já começa a desenhar, né, mais os pré-candidatos, tanto de vereador quanto de prefeitos, né? Vice-prefeito ainda não, porque aí já tem muito tempo. Mas os candidatos prefeito e vereador já se definem a partir de segunda-feira. Quem é, quem não vai ser. Pode ser que alguns desistam no meio do caminho, mas até segunda-feira já tem mais ou menos um desenho de aproximadamente quantos candidatos vai ter em Confresa para vereador e quantos candidatos a prefeito vai ter também aqui em Confresa. Acredita-se que vai ter dessa vez um número aí razoável. Pode ser que de repente, no fritar dos ovos ali, ajeita aqui, ajeita ali e a coisa, né, dá uma modificada. Mas, aparentemente, fazendo uma análise da conjuntura, de como está, tem muitos candidatos, né? Mas vamos ver se vai aí prevalecer, se vai permanecer na lida e na busca aí de uma candidatura. Vamos ver. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos trazendo informações. Olha, o pessoal do Senar, né? O que que não está pronto? Ah, tudo bem. Então é o seguinte, então roda para mim, por gentileza. Lá de Vila Rica, né? Vou falar do 38º aniversário de Vila Rica. Vila Rica vai fazer 38 anos. E o prefeito Abimael Borges, todos os anos que ele está nessa administração, ele procura fazer uma grande festa. E esse ano não vai ser diferente. No dia 10, dos dias 10 a 13 de maio, uma grande festa. Põe um ar para nós, vamos lá. Vila Rica se prepara para o maior evento de todos os tempos. 38º aniversário de Vila Rica. E 7º Encontro Tecnológico de Produção, Logística e Comércio de Vila Rica. De 10 a 13 de maio, shows nacionais, exposição de máquinas, palestras, atividades esportivas, cultura e muita diversão. Dia 10, show gospel com Paulo André. Dia 11, show com Gino e Geno. Dia 12 tem Manu Batidão. E dia 13 acontece a tradicional cavalgada e show com Marlon e Muriel. Se você não me ama, para com isso, ser amor de cama. Shows com artistas locais e rodeio profissional em Touros com a companhia de Itair Barreira. Todas as noites. Venha celebrar com a gente o 38º aniversário de Vila Rica. Entrada gratuita. Participe. Ok, ok, ok. Então tá aí, meu irmão. Olha só, vem aí a 38ª edição da aniversário de Vila Rica, né? E com certeza vai ter ecotrilha, motocross, Chevy Cross, queima do alho, rodeio todas as noites. Então realmente uma vasta programação no 38º aniversário de Vila Rica. Parabéns, prefeito Abimael Borges e toda a equipe, né, que faz esse trabalho aí, tá bom? Grande abraço para todos aí. Bom, agora sim, nós está pronto aí, meu querido? Hã? O quê? Muito bem, então vamos fazer o seguinte. O pessoal deu um pequeno problema ali. Vou fazer o seguinte. O pessoal tentando resolver a situação ali. E aí não deu certo ali. O negócio está meio que enrolado hoje. Sexta-feira, acho que oramos pouco aqui, né? Não deu certo o negócio ali. Mas tudo bem, vai dar certo. No final vai dar tudo certo. Quero aproveitar e mandar um abraço para o pessoal lá em Barra do Garças, está acompanhando a programação. Obrigado pela sintonia, né? Sempre ligado com a gente. E olha, eu também, né, quero falar o seguinte, que a Xingutec está aí, né, acontecendo, né? Hoje é o último dia da Xingutec, dá tempo de você visitar. E hoje, à tarde, vai ser o quê? Tem lá uma costela de chão, né? Costelão de chão para em prol da APAE. Em prol da APAE hoje, convidar você logo mais às 5 horas, às 17 horas, lá na Xingutec, lá, para prestigiar a APAE,
porque a PAI está na intenção aí, vai, tem o terreno, quer construir o prédio da PAI, então você pode ajudar através, além de você estar ajudando, você vai se alimentar. Então, os costelão, fogo de chão vai estar acontecendo hoje lá na Xingutec, a parceria do pessoal da Xingutec, com o pessoal aí para beneficiar a PAI. Então, parabéns a todos os pessoal, os coordenadores da Xingutec aí, no caso, na pessoa da Beatriz, né, grande pessoa, figura que está aí na frente na luta da organização da Xingutec. Bom, senhores, agora já são exatamente, até perdi o horário agora aqui, né? Já até perdi o horário hoje aqui. E mais assim, que horas que é, Paulo? Fala aí. 11 horas e 53 minutos, eu quero aqui agradecer a você que está ligado conosco, Luciara. Alô, Preta, aquele abraço, obrigado pela sintonia. Ela é esposa, sempre sintonizada com a gente, acompanhando a programação. Ao pessoal lá do setor Buriti, o pessoal sintonizado também. Ao pessoal lá do Veranópolis, aquele abraço, obrigado pela sintonia também. O pessoal lá do Santa Cruz do Xingu, ali entre Santa Cruz e Vila Carmelita. Né, tem a Vila da Paz, né? Vila da Paz, é isso? Eu acho que é isso mesmo, o pessoal sempre está acompanhando lá. Pois é, eu não estou sem celular, meu querido, mas vamos lá, vamos seguir em frente, trazendo a primeira matéria que eu vou trazer para você. O que que tem aí, Paulo? Está pronto já? Então tá, vamos fazer o seguinte, o que que nós temos aí? Hã? Tá, esquece esse trem, para aí, só um pouquinho aí, hoje o trem está bagunçado aqui, misericórdia. Deus me livre. O trem está fácil não hoje, hein? É hora um pouco aqui, vamos lá. É, a primeira matéria que eu quero trazer para você, né, é o teto de reajuste para medicamentos, né, no entorno de 4,5%. Então coloca no ar para nós, vamos lá. O novo reajuste de 4,5% no preço dos medicamentos autorizado pelo governo federal vai impactar no bolso daqueles que já gastam muito com remédios. O Silvio disse que vai sentir no bolso esse reajuste. Como se diz, a energia é igual aqui na Mutum, que tem aluguel, água, energia para pagar, não dá conta de comprar remédio nem comer. Né? É por aí, né? Aqui nessa farmácia, o proprietário mencionou que não tem como segurar o reajuste dos preços por muito tempo, justamente por questões como fornecedores e despesas para a manutenção do comércio. E esse aumento ele vai ser repassado sim para o consumidor. Infelizmente, essa é a realidade, né? Como é que você pretende repassar esse valor aqui? É gradual, tudo uma vez? Então, nós aqui da drogaria ainda não fez esse reajuste, né? Nós vamos fazer gradualmente, de acordo, vão chegar nas mercadorias, vão sendo atualizados os nossos medicamentos, né? Mas com certeza vai ser reajustado sim. O reajuste está valendo desde o dia 1º de abril. Mas essa informação, embora tenha sido colocado no dia da mentira, é uma grande verdade. Muito bem, então tá aí, olha, é o teto aí do reajuste de medicamento. E os medicamentos já não é barato, né, cara? Quando fala de aumento, Deus me livre, dá até medo, né? Dá até medo aí. Mas agora já são exatamente 11 horas e 56 minutos, 11h56, eu quero aqui aproveitar e mandar um abraço para o pessoal que está ligado com a gente, né, acompanhando a programação pelo canal do YouTube, né, eu quero aqui agradecer, né, o pessoal que está sintonizado. Olha, quem está aqui é o Ronaldo, né, Ronaldo está dizendo o seguinte, bom dia, sou pintor, preciso de emprego, se puder divulgar, eu agradeço. Olha só, o Ronaldo, gente, está precisando de ganhar um cascalho aí, né? Está precisando trabalhar, ele é pintor. Vou passar o telefone, de repente alguém que precisa de um pintor aí. Está o Ronaldo precisando trabalhar. É 99608593. Repetindo para você, 9608-5093, certo? Acrescenta o 9 antes. 9608-5093, fala com o Ronaldo, é pintor aí, está precisando trabalhar, né, e as coisas não estão fáceis. Bom, vamos seguir de frente, trazendo mais informações para você que está sintonizado, acompanhando. Antes de chamar a matéria aqui, eu quero só aproveitar para mandar um alô para o pessoal que está acompanhando a gente, né, através do canal do YouTube. Sempre sintonizado, acompanhando aí a programação. Sou muito grato às pessoas que têm se inscrito no canal, né? Muito obrigado a Valdineia Evangelista, ligado, né? Ela tá ligadinha lá no, na Vila Caracol,
o nosso amigo Rômulo também, do Jardim Planalto, o Orlando, lá no Recanto Feliz, setor Buriti. Obrigado, meu irmão. É, Evangelina. Né? Evangelina também está ligado. Muito obrigado. E olha, o Senar, pela terceira vez consecutiva, traz o Cine Senar em Confresa. E foi ali no Espaço Camilão, ontem à noite. Põe no ar. Pela terceira vez, o Cine Senar teve em Confresa. O filme exibido, Gato de Botas. Mas antes do filme, teve brincadeiras e distribuição de brindes para o público. O evento foi realizado no Espaço Camilão. Apesar da chuva, os pais levaram os filhos. Teve algodão doce e pipoca. A Fernanda é a mobilizadora do sindicato e está à frente das ações. Estamos aqui com o filme, né, sendo oferecido para toda a população de Confresa. E estamos firme e forte aqui mais um ano. Mesmo com a chuva, do pessoal veio, né, com todo mundo aqui assistindo o filme, se divertindo. Esse ano a gente está aí com os eventos já programados. Estamos já chegando no segundo semestre. Estamos com novas demandas, novos parceiros. E o Sindicato Rural está de portas abertas aí para atender o produtor rural, o comerciante, a população. E passando também para avisar que esse ano, é assim, não é bem o nosso último ano aqui fazendo o Cine Senar na cidade. Mas já falo já para a população que o ano que vem a gente vai escolher uma comunidade rural para a gente estar levando o Cine Senar também, porque já é o terceiro evento aqui na cidade. E aí o ano que vem a gente está vendo aí uma possibilidade de levar para alguma comunidade que compreende. Muito bem, então tá aí, olha, a... pessoal aí do Senar, Sindicato Rural, né? O Sindicato Rural é que, nessa parceria com o Senar, que proporciona, né, Cine Senar, né? O ano passado foi lá no Parque de Exposição, né? O pessoal foi lá do setor Arco-Íris, aquela região ali, setor Triunfo, e dessa vez agora foi aqui no centro da cidade. Apesar que choveu muito, né? Terminou atrapalhando, mas apareceu ali, as pessoas terminaram indo participar, assistir o filme Gato de Bota. Então, parabéns aí ao Senar, parabéns a Fernanda, que é mobilizadora do Sindicato dos Produtores Rurais, né, o Bira Capuzzo, que está à frente da presidência do sindicato, que sempre lutou aí para trazer os cursos gratuitos, né, para a população de Confresa. E aí, eu quero já adiantar, atenção, você que quer fazer curso de farinha, né, e vários tipos de farinha. Há mais ou menos um ano, eu estou tentando aí, junto com o sindicato, trazer alguém, né, para dar o curso de farinha aqui no município. E aí, porque só tem um instrutor cadastrado no Senar que dá esse curso. E graças a Deus, eu quero aqui parabenizar Fernando, que vai conseguir trazer pela primeira vez aqui um curso de farinheiro, para farinha, né, fazer farinha. Farinha completa, não só um tipo de farinha, não, vários tipos de farinha. É, farinha temperada, farinha de polvo, farinha seca, enfim, farinha de vários, né, de várias formas de farinha, e o pessoal vai vir trazer esse curso. Que deve acontecer no mês de outubro ou novembro. A gente está vendo, eu estou vendo com a Fernanda, vai depender da agenda do instrutor para fazer. E esse curso deve acontecer, né, porque já tem mais ou menos mais de anos, o filho do Valdinei, né, que tinha pedido esse curso lá no setor Branca de Neve, né? E aí estamos tentando ver se, já conversei com ele hoje, ele falou que tem interesse de fazer, ele planta bastante mandioca na região lá, gosta de fazer farinha, e aí vai ver se consegue arrumar lá 15 alunos naquela região para dar o curso lá. Então, você que tem interesse, que está aí na região do PA Confresa Roncador, Santa Luzia, Brindão Brasileira, né? Branca de Neve, essa região do Quatro Marcos, ali o pessoal ali, Cinco Marcos, né, na verdade. Então fica atento aí, porque em outubro deve acontecer esse curso de farinha aí, outubro ou novembro. A gente vai só definir com o pessoal do Senar, né, junto com o sindicato, marcou a data, a gente vai avisar para quando que vai ser esse curso de fazer farinha aí, tá bom? Então, tá, fica na expectativa. Bom, senhores, é o seguinte, vamos agora fazer o seguinte, vamos para o intervalo, é isso? Ainda tem mais uma? Ah, então vamos o seguinte, mas eu quero falar que nesse domingo agora vai ter o quê? Vai ter o Mato Grosso da Sorte. Então, você ainda que não adquiriu a sua cartela, dá tempo, porque vai o sorteio, primeiro prêmio é R$ 5.000, no segundo prêmio
R$5.000 também, e no terceiro prêmio, um Corolla Cross, ou R$140.000, é isso mesmo? Coloca para mim na tela, por gentileza, vai lá. No próximo domingo tem premiação especial no Mato Grosso da Sorte. Um Corolla Cross 0 quilômetro no terceiro prêmio ou R$140.000 em dinheiro na conta. E tem ainda muita grana no primeiro e segundo prêmio Giro da Sorte, Giro do Dia. Corolla Cross na garagem ou R$140.000 no bolso, você escolhe. Corra e adquira já o seu bilhete. Um custa R$20 ou 3 por 25 na tripla chance. Mato Grosso da Sorte, ficou muito mais fácil ganhar. Muito bem, tá aí, ó. Muito mais fácil ganhar com o Mato Grosso da Sorte, um Corolla Cross, são R$140.000 para você, o primeiro prêmio, R$5.000, o segundo, R$5.000 também. E lembrando que no domingo, na hora do sorteio, vai depois que sortear os três primeiros prêmios, dá sorteio aí, 20 chances de você ganhar R$500. São 20 sorteios para você, de repente, ganhar R$500. Então, de repente, você pode ser premiado. Então, você que ainda não comprou a sua cartela da sorte, compra, porque vale a pena. Tem aí vários pontos da cidade de Confresa, o pessoal já está vendendo. Então, entre em contato aí que, por exemplo, lá no Guarda da Amazônia, lá no nosso amigo Magrão, que é ali no Jardim Planalto, no Mercado Abreu. Também o pessoal ali ao lado da rodoviária, tem gente, o pessoal que está vendendo. A Soraya também está vendendo. Ao pessoal ali, atrás da Semec também, tem pessoas que vendem ali, tem um mercadinho que o pessoal está vendendo. Então, dá tempo de você adquirir a sua cartela, né, para quem sabe levar esse carrão aí, ou R$140.000 nesse próximo domingo. Então, você não pode perder a chance. Só não ganha quem não compra. Então, corre que de repente você é o sortudo aí. Bom, sim, agora já são exatamente 12 horas e 4 minutos, eu quero trazer mais informações agora ou intervalo? Matéria, é isso? Qual a matéria que está pronta aí, meu querido? Fala comigo. Ah, legal, bacana. Boa tarde para você, dona Inildes, tudo bem? Como é que está a senhora? Um abraço para a Giovana e o pessoal que está sintonizado, acompanhando. Deus abençoe a senhora e a família. Muito obrigado pela sintonia. E vamos trazendo informações para os senhores que estão acompanhando a nossa programação. Olha só, ingestão excessiva de açúcar tem relação com surgimento de doenças graves. Coloca a matéria no ar, vamos lá. Para quebrar o amargo do café, se adiciona ele. Entre os ingredientes da sobremesa, do bolo, lá está ele também. E quando já se vê, uma grande quantidade de açúcar já foi consumida. Mas será que consumir tanto açúcar no dia a dia pode prejudicar a saúde? O açúcar é um alimento altamente calórico, sem nutriente nenhum. Prejudica a pele, pode aumentar também o risco de depressão. E quando ingerimos açúcar, o nosso corpo acaba tendo muitas inflamações, que pode também prejudicar a nossa saúde. Um dado chama ainda mais a atenção. Você sabia que o açúcar, ingrediente presente na casa de tantos brasileiros, que faz parte de várias receitas deliciosas, tem relação com o surgimento de doenças graves, como Alzheimer, por exemplo? O excesso de açúcar no nosso corpo pode prejudicar as nossas articulações, né, que agravam a artrite. O açúcar, na verdade, ele deve ser... vamos dizer, combatido assim como o cigarro e o álcool, por exemplo. Por quê? Porque ele só traz malefícios à nossa saúde, como obesidade, hipertensão, diabetes e também problemas cardiovasculares. A nutricionista Isabelle Frigo explica qual é a quantidade de açúcar que pode ser consumida diariamente. A quantidade recomendada pela Organização Mundial da Saúde é de 10% das calorias diárias. Vindo de uma dieta de 2.000 calorias, né? O que daria em torno ali de 50 gramas por dia. Isabelle ainda ressalta que o corpo dá sinais de que o indivíduo está consumindo açúcar em excesso. Alguns dos sinais são cansaço, fraqueza, formigamento nas mãos, nos pés, né? A fome excessiva e dores de cabeça frequentemente. Para quem quer consumir menos açúcar, é possível fazer substituições. A melhor substituição, no meu ponto de vista, seria
a frutose, né, o açúcar da fruta. Mas também temos o mel, né, que é rico em nutrientes, e os adoçantes artificiais, xilitol, estévia, que são ótimos também para o consumo. O que eu recomendo para as minhas pacientes hoje é diminuindo aos poucos. No café, por exemplo, vai diminuindo as colheres, né, de açúcar. E quando a pessoa está com aquela vontade extrema de consumir doce, a Nutri recomenda que você come um doce que você realmente gosta, né? Não colocar zero açúcar ou 70%, como aquele docinho que você gosta, porque vai matar a sua vontade. E a outra dica que a Nutri dá é não comprar barra de chocolate. Compra um pequenininho ali, que dê pra você, né, comer só um e não exagerar, né? Pode comer, mas tem que ter o equilíbrio. Muito bem, tá a dica aí, né? Eu tomo café com açúcar e gosto de café com açúcar, né? Minha esposa já é sem açúcar. Lá em casa eu faço café sem açúcar e eu termino colocando a colherzinha. Minha esposa toma sem açúcar. Eu tinha passado, agora não, mas eu tinha algum tempo, eu vinha tomando só com mel, né? Eu tinha mel, meu mel acabou, eu também não comprei mais, mas eu sempre tomei com mel. Mas o açúcar, ele termina sendo uma questão que muita gente, não é, acho que é muita gente mesmo, que gosta do açúcar, não tem jeito. Parece formiga, né? As pessoas gostam realmente de açúcar. Agora tem que policiar, né? Tem que, para que não caia no problema sério, né? E de doenças. Senhores, vamos fazer o seguinte, eu vou para o intervalo comercial e eu volto daqui a pouquinho, porque hoje é sexta-feira, né? E seu final de semana, como é que está programado? Vai ficar em família? Como é que está as coisas aí? Está tudo organizado? Vai para a beira de rio? O que que você vai fazer? Qual que é a expectativa para o final de semana? É ficar em casa, arrumando a casa, ou para a beira de rio dar uma pescada? Mas se vai pescar, já leva a trena, né, para você medir o peixe, para não ficar aí num problema sério depois. Então, tira sua carteirinha de pescador. Então, para evitar problema, tá bom? Eu vou fazer o seguinte, eu vou para o intervalo, daqui a pouco eu volto trazendo mais informações. Eu volto daqui a pouquinho. Você está assistindo Primeiro Impacto com Fresa. Agora, em novo horário. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família. Com a Norte.net Telecom, temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite. Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa, participar para cuidar. SBT Confresa, levando até você informações com responsabilidade e credibilidade. Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica a sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado.
sonho de pintar seu cômodo favorito pode ser realizado pela Casa das Tintas, em parceria com as Tintas Souvenir e Futura Tintas. Traga sua carta de solicitação, contando o porquê quer participar do projeto social Pinte Meu Cantinho, destinado a pessoas carentes. Sorteio mensais no SBT Confresa. Casa das Tintas, Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa. Bem, olha só, tá aí a previsão do tempo para você, a previsão com clima tempo, e a previsão é de chuva para a região aqui do norte de Araguaia, Confresa, 34 graus é a máxima para hoje, foi 24 a mínima, 23 a mínima foi para Porto Alegre, a máxima Porto Alegre 29, 30 é a máxima para Canabrava, 23 foi a mínima, já 24 foi a mínima lá no município de Santa Cruz do Xingu, e a máxima para Santa Cruz é 29 graus. E 31 graus a máxima para Vila Rica, e a mínima foi 22, e lembrando que tem previsão de chuva. Já choveu, né? Estava até agora há pouco chovendo aqui em Confresa. Então existe a previsão de chuva, né, para toda a região aí. Então está chovendo bem, graças a Deus. Muito bem, senhores, vamos seguir em frente. Eu quero aqui, olha, mandaram um recado para mim, eu vou ler, tá? Não ia ler, não, tem que ler, né? O pessoal mandou, vamos ler aqui. Quem mandou aqui é nosso amigo Gaúcho. Diz o seguinte: olá, boa tarde. Afonso, ele chama Gaúcho, mas é Afonso. Setor universitário. Hilário, acredito que seria uma grande alegria para mim e para grande parte da população que nenhum vereador atual saísse candidato novamente. Tá certo, Gaúcho, olha só. Como eu desejo, eu desejo de muita gente também, né? Tá aí. Pessoal aí mandando recado aqui. Obrigado, um abraço, Afonso. Deus abençoe aí. Pessoal que está acompanhando pelo Facebook também, obrigado pela sintonia, né, acompanhando sempre. Dona Nilde, e aí, está tudo bem? O esposo melhorou, que deu AVC, né? Mas, graças a Deus, já está melhor, né? Quero aproveitar e mandar um abraço para o pessoal lá da, como é que é o nome dela? Jaqueline, né? Jaqueline, tá, ela quebrou o joelho, caiu de moto, quebrou o joelho, e aí ela fez a cirurgia, foi para casa. Olha que coisa de doido, né, cara? Foi para casa, e aí, muitas dores, voltou para o hospital, continua internada. Espero em Deus que vai dar tudo certo aí, tá bom? Deus abençoe vocês e a família. Não é fácil, não. Ser sadio já não é fácil, imagina você debilitado, né? Então é complicado, muito, mas muito complicado mesmo. Mas vamos seguir em frente, trazendo matérias e informações para você. Olha só, 60 empresas estão presentes na feira Xingutec. E a Carla Rezende foi ontem, lá à tarde, para ver de perto, né, as empresas, que está a conversar com as pessoas. E ela traz informações da Xingutec, que vai até hoje, né, ali no saída para Porto Alegre do Norte. Põe no ar. A tarde do segundo dia de Xingutec foi marcado por uma chuva mais do que bem-vinda. Diversos produtores visitando estandes e excelentes oportunidades de negócio. É uma feira que está no terceiro ano já, né? Está cada ano crescendo mais. Esse ano foi uma data muito, muito certa para a gente, né? Para poder fazer os negócios, vir atrás de preço. Está tendo bastante empresa com bastante oferta e bastante coisas inovadoras aqui para a nossa região, né? Bastante tecnologia que estão trazendo também. E tá sendo muito boa, muito boa. Então, de parabéns, pessoal da Xingutec. Segundo uma das organizadoras da feira, Beatriz Costa, esse ano 60 empresas se fazem presentes na Xingutec. Graças a Deus e a todo o trabalho da equipe, conseguimos ter na Xingutec de 2024 60 empresas expositoras. E alguns parceiros também que não estão com espaço montado, mas que têm a sua marca presente também no evento. Uma das empresas que está presente na feira é a Calmap. Estamos aqui, né, ofertando as melhores oportunidades aqui de negócio, excelentes condições exclusivas para a feira. Oferecemos o calcário, o melhor calcário da região. Agradecemos a todos que nos visitaram aqui e convidamos, pessoal. Nós estamos aqui, amanhã vai ter o costelão da APAI, vai ser excelente. Convidamos todo mundo a passar aqui no nosso stand e venha prestigiar a Xingutec, que esse ano está um show.
Já a equipe da Texag está no mercado há cerca de 3 anos e oferta aos clientes tecnologia de ponta. A empresa trouxe para a feira drones de pulverização. O drone é uma ferramenta complementar, é uma ferramenta a mais que o produtor tem para realizar as pulverizações, as intervenções, né? E também ele tem a possibilidade de fazer semeadura, tá? Então, os produtores que estão há mais tempo já utilizando drones, 2, 3 safras, 2, 3 safras, e o pessoal do café, por exemplo, que já está há 4, 5 anos, né? Eles estão incrementando a produtividade. No caso da área agrícola, grão, soja, milho, grandes culturas, alguns produtores já estão até mesmo substituindo a forma tradicional de fazer a pulverização por drones. E nessa sexta-feira tem mais Xingutec. Os visitantes podem passar pelos estandes e se deliciar com o costelão da APAI com fresa. Estamos aguardando vocês, ainda quem não pôde prestigiar e participar da Xingutec. Estamos assim com a expectativa muito boa, né? Com a ação voltada para a APAI, que é algo que a gente viu a necessidade de fazer, dar essa visibilidade e de ajudar de alguma forma, né, essa unidade tão importante aqui também para nós de Confresa. Gostaria, né, de ter esse momento para agradecer a cada empresa que está conosco nessa edição, porque nós sabemos do momento que estamos esse ano e que a gente não pode parar porque o agro não para. É verdade, é isso mesmo. O agro não para. Então não pode parar, Beatriz, porque o agro não para. Parabéns pela coragem, a determinação de fazer a Xingutec num período que é um período complicado. Estava passando o agro no Brasil, né, os produtores. Então, assim, foi uma audácia, né, positiva em fazer a Xingutec. Mas ainda participando aí 60 empresas, outras empresas que não trouxeram, mas está com a sua marca, né, registrada, que está ali junto, não trouxe equipamentos, mas está com a sua marca participando também. Então, parabéns aí dos organizadores. E ainda continua hoje, vai até final da tarde, né? 5 horas ali vai ter, às 17 horas vai ter lá o costelão de chão, né? Fogo de chão para realizar, eles que estão realizando para arrecadar fundos para a APAI. Então, parabéns aí por essa ação social, é responsabilidade social que o pessoal da Xingutec e as empresas têm também em beneficiar a APAI de Confresa, que necessita e precisa construir a sua sede própria. Parabéns, Beatriz, que Deus abençoe vocês todos aí da Xingutec. 12 horas e 20 minutos agora, 12 horas e 20 minutos, trazendo mais uma informação. E olha que caso esse aqui, meu irmão, presta atenção, olha só. A Polícia Civil de Mato Grosso apresentou nesta quinta-feira, no caso ontem, mãe e filha presa em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, suspeitos de ser mandante do duplo assassinato em novembro de 2023. Coloca no ar, vamos lá. Mãe e filho, apontados pela Polícia Civil de Mato Grosso como suspeitos de terem mandado matar o comerciante Gersino Rosa dos Santos, de 43 anos, em novembro do ano passado, foram presos em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e chegaram nesta quinta-feira em Cuiabá, na Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa. No caso deles, 14 dias antes desse homicídio, o filho dessa senhora e o irmão desse rapaz foi assassinado. Então, devido a eles acreditarem que quem mandou matar ou quem mandou foi a vítima do choque popular, eles contrataram essa pessoa que eles conheceram lá em Uberlândia. Como é uma família de ciganos, eles transitam por vários lugares e em vários estados. Então eles conheceram ele e de lá ele fez uma viagem de Uberlândia para Campo Grande e de Campo Grande vieram os três, a mãe, o filho e o contratado para executar. Mãe e filho agora ficam presos até a audiência de custódia. Lembrando que o autor dos disparos desse duplo homicídio já passou por audiência de custódia e a prisão dele foi mantida. De acordo com a Polícia Civil, suspeitos respondem também pelo homicídio de Cleiton de Oliveira, de 27 anos, que foi assassinado pelo mesmo disparo. Segundo o delegado responsável pelo caso, as investigações continuam. Que agora nós vamos aprofundar até para poder chegar à conclusão final do inquérito. Foi que teve um
um problema em virtude de um aparelho celular comprado na banca, e devido a esse problema teve uma discussão e logo na sequência vem a morte do Maranhão. Então, como teve a discussão e na sequência teve a morte do Maranhão, pode também, né, eles entenderam, fizeram uma análise ali rápida de que quem teria matado o Maranhão ou mandado matar seria o Nenê. Meu irmão, não tem crime perfeito. A hora a casa cai, a hora descobre. E tá aí, né? Demorou, né? 2023, né? Mas chegou a vez aí, a polícia encontrou os dois principais suspeitos aí de ter acontecido esse duplo homicídio. 12 horas e 23 minutos agora e vamos continuando trazendo mais informações para você. Olha só. Policiais penais controla princípio de Munti, sabe aonde? Lá no presídio de Sinop, no Ferrugem. Ó, começou um burburinho, uma situação, mas o pessoal mantém o controle. Põe no ar. Na tarde desta terça-feira, ocorreu um princípio de motim aqui na penitenciária Oswaldo Florentino Leite Ferreira, o Ferrugem. Segundo o boletim de ocorrências, era por volta de 15h30, quando houve uma queda de energia elétrica aqui na penitenciária. Os policiais penais constataram que fios de energia estavam sendo furtados da caixa de distribuição com o uso de uma barra de ferro na ala 2 do raio 3. Os policiais penais foram até o local e perceberam que os reeducandos estavam amotinados e batendo nas grades. Foi dada uma voz de parada ali para eles, né, para que tentar normalizar essa situação, mas não houve êxito, sendo necessário, assim, o uso de força moderada através do gás de pimenta e também do uso de munição anti-motim. Com isso, três reeducandos foram atingidos por munição não letal. Eles foram encaminhados para a unidade de saúde aqui do Menino Jesus. Depois, na sequência, foram levados para a Politec, para o exame de corpo de delito. E na sequência também para a delegacia, para o registro do boletim de ocorrências. Meu irmão, começou aí o motim, mas logo o pessoal aí a Polícia Penal resolveu o problema, né? A quantidade de presos que tem aí, meu irmão, é muita gente mesmo. Mas graças a Deus foi controlada aí pelos policiais penais aí do presídio Ferrugem, em Sinop. Bom, agora já são exatamente 12 horas e 25 minutos. Eu vou fazer o seguinte, tem um sorteio? De quê? Ah, não! Ah? Não. Cadê? Coloca aí para mim na televisão. Coloca, tá ela pronta aí? Então coloca para mim, por gentileza. Vai lá, coloca aí. Isso mesmo, olha só, dia 20... Ah, não. Não é isso não, meu irmão. Não é isso não, esse aqui não. É esse aqui. Isso, garoto, obrigado. Olha só, o sorteio que eu estava falando no início do programa é esse aqui. Dia 28 de junho, mês 6, tá? Vamos sortear uma televisão com 50 polegadas. É essa, justamente, a televisão igual essa aqui, ó. Quatro imagens 4K, TV LED 4K, 50 polegadas, né? E lembrando que é a Britasil que está patrocinando, né, essa televisão para você, telespectador, que nos acompanha. E como é que faz para participar, Ilara? Vai, tudo bem. Está aí o Instagram nosso, ó, sbtconfresa, arroba sbtconfresa, underline oficial, certo? Aí você vai lá, segue a gente e marca várias pessoas. Marca mais de uma pessoa, vai marcando, tá? Não adianta só seguir, você tem que marcar pessoas. E não adianta só marcar se não seguir a gente também. É as duas coisas juntas. Se você for sorteado e tiver só marcado e não tiver seguindo, você não ganha, tá certo? Então, você pode ir lá, segue a gente, marca lá alguém e aí, no dia 28, nós vamos fazer o sorteio ao vivo aqui no Primeiro Impacto. Então, você, quem sabe, pode levar uma televisão para cá de 50 polegadas. É a Britasil, né, o meu amigo Zaércio, o amigo Rodrigo, proporcionando para os nossos telespectadores aí. Obrigado, viu, Rodrigo? Um abraço para você, meu irmão. Vamos para o intervalo comercial agora e eu volto daqui a pouquinho trazendo mais informações. Eu volto já.
Voe mais alto no seu negócio. Colha os melhores resultados. Participe da Xingutec 2024. Sua empresa no topo. Em destaque no município de Confresa e em todo o norte do Vale do Araguaia e região. A Feira Comercial Xingutec 2024 será realizada nos dias 3, 4 e 5 de abril. Uma nova edição que virá para superar todas as expectativas em participações de público, empresas expositoras e fechamento de vendas. Em um só lugar, as empresas da área do agronegócio, construção civil, indústria e tecnologia, educação, saúde e bem-estar estarão reunidas para ofertar e fomentar o melhor ambiente de negócios de Confresa. Seja um expositor ou patrocinador e garanta o seu espaço de destaque na Feira Comercial Xingutec 2024. SBT Confresa, a TV mais feliz do Norte Araguaia. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família com a Norte.net Telecom. Temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite. Você está assistindo Primeiro Impacto Confresa. Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa. Participar para cuidar. Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas, está com uma promoção imperdível! A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro. Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível! Visite nossa loja e participe! Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa!
Muito bem, já estamos de volta trazendo aí a cotação da arroba do boi gordo para você que está acompanhando a gente. Obrigado pela sintonia e olha, todos os dias de segunda a sexta-feira a gente traz aqui a cotação da arroba do boi gordo para você e a arroba da vaca gorda. Olha só, nós estamos com um problema no nosso site e aí está fora do ar. E nós tivemos uma situação que a gente está tentando resolver para trazer o site de volta, mas não está fácil. Mas a gente vai estar organizando aí. Logo, logo, para o site estar funcionando e ter a cotação lá no site também, tá bom? E as informações da região. Nós tivemos um pequeno problema, mas estamos tentando resolver. Agora, 12 horas e 33 minutos, eu quero agradecer. E tem aniversariante hoje, não tem aí? Então, olha, a dona Judite está fazendo aniversário hoje, né? 64 anos, parabéns, né? Pode cantar os parabéns para a dona Judite, ô Paulo, por favor. Ela está... Mora no Jardim Planalto, né? Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Parabéns, dona Judite, que Deus abençoe a senhora ricamente, tá bom? 64 anos, é 64 janeiros, né? Então, graças a Deus que chegou nessa idade, né? Ainda bem. Parabéns mesmo. Deus abençoe a senhora, a família da senhora, tá bom? Muito, mais muitos anos de vida, mais ainda, que Deus venha abençoar ricamente a sua vida. Senhores, vamos seguindo em frente agora, continuando trazendo informações para aqueles que estão acompanhando. E olha só, hoje, sexta-feira. E aí? Final de semana chegou. Qual que é a previsão, a expectativa? Para onde vai? O que vai fazer? Né? Ficar em casa, limpando casa, ou vai para a beira de rio aí, vai para a chácara, ficar de boa, né? Ou ficar na chácara trabalhando, arrancando mandioca, plantando mandioca, limpando mandioca, né? Então, parabéns aí para aqueles que vão trabalhar no final de semana e aqueles que vão descansar, parabéns também. Quando descansa, carrega pedra, né? Isso é um ditado antigo, né? Que o pessoal fala, quando descansa, carrega pedra, não tem que ir, o trem não para, as coisas são difíceis e tem que trabalhar mesmo. Vamos seguir de frente, trazendo mais informações, olha só. Predador sexual é preso em flagrante após se, olha a coisa, masturbar, entendeu? Por 5 vezes frente da mesma. Misericórdia, hein, velho? Isso aonde aconteceu? O cara é doente, louco na cabeça, né? Sorriso, põe no ar. A equipe do Núcleo de Proteção à Mulher de Sorriso realizou a prisão de um homem suspeito de importunação sexual e perseguição. Ele abordava mulheres na rua com o órgão genital do lado de fora. O suspeito seguia as vítimas que passavam por ele. Contra uma mulher de 34 anos de idade. Nós obtivemos a informação através dessa própria vítima, que procurou a Polícia Judiciária Civil encorajada por um colega de vocês da imprensa, a fim de relatar que constantemente, como ela chegava muito cedo no local de trabalho, havia um sujeito que ficava sempre a espreitando e por diversas vezes esse sujeito se masturbava. Ela relatou que já viu ele se masturbando para ela, em direção a ela, olhando para ela, a encarando por volta de 5 vezes. Então, diante dessas informações, nós falamos para ela que ficaríamos de prontidão e que caso se ela chegasse no serviço na data de hoje, ele estivesse por lá, ela deveria nos ligar, se afastar do local e deixar que a gente, né, prosseguisse com a abordagem. Então ela chegou ao local, ele realmente estava lá, em frente a uma empresa na Perimetral Sudeste, onde ele pernoita, ele chegava até a armar uma rede ali no local, e nós efetuamos a prisão em flagrante. De acordo com informações da delegada, ele já teria mais de 6 passagens pelos mesmos crimes, de perseguição e importunação sexual praticados desde 2018. No momento do interrogatório, ele confessou o crime e disse que teria sido abusado anteriormente e, por isso, fazia tais atos. Onde ele, em sede de interrogatório, confessou os crimes, admitiu que estava se masturbando e, a caminho aqui da delegacia, ele proclamou para os nossos policiais que não era culpa dele, ele não queria fazer isso, mas ele já foi abusado um dia. Tá? Esse sujeito ele tem diversos registros de boletim de ocorrência similares em Novo Biratã, datados aí de 2018, 2019, então a delegacia de lá já foi informada para dar andamento nesses procedimentos, todos também por importunação sexual, diversas vítimas diferentes, muitas das quais estavam até com crianças de colo quando o viram,
se masturbando em direção a elas. Houve uma alteração legislativa que tipificou o crime de importunação sexual e trouxe uma pena muito maior, uma pena máxima que vai até 5 anos. Então são delitos que eu não posso sequer arbitrar fiança quando a pessoa é conduzida em flagrante aqui para a delegacia e que inclusive acarreta sim a possibilidade de prisão preventiva, como é o caso que nós estamos pleiteando aqui na delegacia. Em decorrência dessa reiteração delitiva, não arbitramos fiança e estamos representando ao Poder Judiciário para que decrete a prisão preventiva dele, para que converta esse flagrante, a fim de que seja estancada essa sanha delitiva desse sujeito, que em um determinado momento poderia até mesmo cometer um crime ainda mais grave contra essa vítima ou contra outras mulheres da própria empresa que já tinham relatado tê-lo visto se masturbando naquele local também. Olha só que coisa maluca, né, cara? Parabéns para essa delegada, doutora aí. Cara é doente mental, né, cara? Ah, eu fui abusado e por isso que eu faço isso. E ele colocava rede ainda, armava rede. E aí seguia as mulheres, ficava insistindo. E já tinha passagem no Novo Biratã. Foi essa mesma prática dele. Cara, que absurdo, hein? Que absurdo. Como é que faz um caso desse? O cara é doente mental, né? Tem que ficar, acho que, internado. Você tá louco aí, maluco da cabeça. Bom, vamos seguir de frente, 12 horas e 38 minutos, 12h38. Chegou um vídeo aí para você, Paulo? Hã? Cadê? Fala comigo, Paulo. Hã? Hã? Chegou não, né? Matéria, vamos de matéria? Hã? O que está pronto aí? Ah, o vídeo? Ah, beleza, roda o vídeo para mim, olha só. Chegou esse vídeo agora aqui para nós. O morador ali que vai para o setor... Como é que é o nome do setor ali? É do Rio Sabino, né? Põe no Rio Sabino. Olha aí. O que que acontece? O cara para ali, ó. O caminhão guincho, né? O caminhão socorro, ele está dizendo que o caminhão socorro jogando lixo ali na, nessa estrada que vai ali para o Rio Sabino. Então, gente, não faça isso. Aí, ó. Porque... Esse aí. Cara aqui do caminhão que... Do socorro... É um dos jogadores de lixo aqui, ó, na estrada do Sabino. Aí, ó, aí ele viu gravando, ó, vai se mandando embora. Mas tá o lixo ali que ele jogou, o caminhão de lixo ali, ó. Ele é um dos que jogou. Aí esses caras aí, ó, que não tem coisa, aí você... Não adianta limpar um lado e os caras jogam do outro. É complicado, hein, gente? É complicado, porque o pessoal, olha, é estrada que dá acesso às pessoas. Agora jogar lixo, gente. Tem um lixão aí. Por que que não joga um lixão? Por que que tem que fazer isso? Não, nada justifica. Ah, não, eu estava indo para lá e... Não, nada justifica. Aí não é local de jogar lixo. Primeiro porque aí tem... Famílias, tem pastagem, tem animais, se joga plástico, uma vaca morre, cavalo morre, comer plástico. Então, quer dizer, você prejudica as pessoas que moram na região. Então, por favor, não faça isso. Não jogue lixo no lugar indevido, joga no lixão. Se vai jogar, por que que não vai direto no lixão jogar o lixo? Tem que jogar na estrada que dá acesso à comunidade. Aí, o pessoal vai falar para você, não é fácil não, é falta de respeito e grande, né? Com a população nessa região que mora aí, muita gente passa por aí. Então a gente fica triste quando vê essas imagens. Aí você fala, ah, a cidade de Confresa é feia, mas você colabora com ela também, para ela ser feia. Então, a cidade de Confresa é boa, mas eu colaboro para ela ficar ruim, certo? Enquanto morador, enquanto cidadão que aqui mora. Então, se eu faço melhor, a cidade vai ser melhor também. Né? Então, depende de mim, depende de você também, tá certo? Não estou te ouvindo, Paulo. Como é que é? Oi. Tá cortando, Paulo, não tô te ouvindo. Não, beleza, cortou de novo, mas... Sim, atenção, o pessoal aí que gosta de fazer esse tipo de coisa, todo vídeo que chegar aqui nós vamos mostrar. Não importa quem seja. Então fica veado, em vez de jogar no lixo nesses locais inapropriados, joga no lixão, certo? Então tem gente aí que tá, o celular hoje, meu irmão, grava mesmo.
Então, evite problema. Vai ficar ruim para você, fica ruim para a tua empresa. Então, se tem um lixão para jogar, então joga no lixão, certo? E o pessoal tem o celular na mão, vão gravar. E se mandar para aqui, a gente vai mostrar. Então, por favor, evite problema, tá bom? Tá certo, então. Vamos seguir em frente? Agora já são 12 horas e 42 minutos. Eu vou trazer mais uma matéria para você, né? Trazendo mais uma matéria para você que está ligado com a gente. Olha só. A Polícia Civil de Campo Verde realiza prisão de suspeito de envolvimento com roubo de cargas. É isso mesmo. Lá na cidade de Campo Verde, já próximo de Cuiabá. Tem como colocar no ar para nós? E o Grupo de Combate ao Crime Organizado, GCCO, em força conjunta com a Polícia Civil do município de Campo Verde, realizou aqui na cidade a prisão de 3 suspeitos envolvidos em uma quadrilha de roubo de cargas que vem atuando em todo o estado de Mato Grosso. Quem fala conosco sobre essa operação que levou à prisão desses suspeitos é o novo delegado do município de Campo Verde, Dr. Bruno Barcelos. A gente veio somar aqui no município de Campo Verde a missão paga pela Polícia Civil, da gente somar aqui com o doutor Felipe. Então, não estou só substituindo ele nas férias, não. A gente está somando, né? Tá certo, doutor. E já chegou com essa prisão importante na investigação do GCCO, que conseguiu aí pegar esses criminosos, né, que são contumados aí no crime de roubo de cargas, né? Exatamente. Você falou aquilo que realmente está constatado, né? É uma quadrilha que vem fazendo isso como uma prática delituosa, corriqueira, por parte deles, e a GCCO, a Gerência de Combate ao Crime Organizado, já vinha monitorando esses caras já, e demos a sorte de esbarrar com eles aqui, prendê-los aqui em fuga, né? Um outro comparsa foi preso em Lucas do Rio Verde, com um caminhão, e eles foram presos aqui, os 3 foram presos em rota de fuga, que aqui é conhecido pela fuga, pela, assim, não ter muita fiscalização, né? E o pessoal do GCCO monitorou, entrou em contato aqui conosco, aqui em Campo Verde, e a gente logrou êxito em prendê-los em rota de fuga e em flagrante delito, portanto, né? Tem um dos membros da quadrilha, ele conhecido como Aranha, ele pula no caminhão, desliga ali alguma coisa de dentro do veículo, o caminhão começa a apresentar dificuldades na condução, o motorista para, eles abordam e comete o assalto, restringe a liberdade do motorista para ter êxito no roubo do caminhão ou da carga. E, só que dessa vez deu tudo errado e sorte para a polícia que a gente prendeu os 4, né? Um em Lucas do Rio Verde, 3 aqui em Campo Verde. Agora a investigação fica por conta do GCCO também, né? Os presos ficam aqui no município de Campo Verde até passar por audiência de custódia, mas a investigação continua porque tem vários crimes que eles devem estar envolvidos, né? Exatamente. Um deles, inclusive, está passando um mandado de prisão dele de Várzea Grande. Um dos 3 que está aqui em Campo Verde. Exatamente isso. A gente faz o flagrante aqui, remete os autos do inquérito policial para a GCCO concluir, porque eles já estão sendo investigados por outros delitos lá também. E quem faz a conclusão do inquérito lá vai ser a GCCO. A Polícia Civil tem se destacado enormemente aqui no Mato Grosso, em prender bandidos que estão fazendo crimes graves. E, graças a Deus, a gente está conseguindo fazer um bom trabalho. A Polícia Civil do Estado de Mato Grosso vem desenvolvendo um excelente trabalho. E um deles, inclusive, fala que aqui em Campo Verde eles não querem ficar, não. Porque aqui não tem muita moral para fazer crime, não. Eu até achei interessante a fala. Eles mesmo falaram isso, né? Que em Campo Verde não tem muita moral para isso. Então, isso é um bom sinal. O trabalho da Polícia Civil aqui também tem sido bem feito pelo doutor Felipe, a Polícia Civil tem feito um bom trabalho aqui, os investigadores aqui da unidade. Fiquei muito feliz de saber isso, né, por parte do próprio bandido. Eu estou chegando aqui agora, ter essa informação é muito importante para a gente poder conduzir, dar continuidade ao trabalho, juntamente com o doutor Felipe e o doutor Carlos Roberto, que é o nosso regional também, eficiente e nos dando a oportunidade de estar aqui somando esforços aqui na unidade policial. A gente vai dar continuidade com garra, firmeza, com dedicação, para que a sociedade experimente ainda mais, segurança pública de qualidade, né? Fazendo um bom enfrentamento. Esse é o nosso intento aqui para somar com o doutor Felipe. Muito bem, olha só, então tá aí, parabéns ao pessoal da Polícia Judiciária Civil lá de Campo Verde, né, próximo de Cuiabá, tirando de circulação esses marginais aí, né, que roubam cargas
né, abordam pessoas para roubar motoristas, caminhoneiros, para roubar carga. Então, parabéns ao pessoal da Polícia Judiciária Civil, bela investigação, e aí prendendo, tirando de circulação essa cambada de desocupado, cambada de ator, cambada de almas cebosas, né, tirando de circulação aí. Esperamos que fique guardado um bom período aí para não perturbar mais aos motoristas, né, que andam a estrada, que leva o pão, que traz o pão, que traz a mercadoria, traz o arroz e o feijão para toda a região, para todo o Brasil. Bom, senhores, agora já são exatamente 12 horas e 49, é isso? 50? 47. Bom, hoje é sexta-feira, né? Sexta-feira, tempo bom, né? Tempo agradável. E é hora de... Deu fome, né? Deu fome. Hoje. Ainda tem um sorteio. Ah, é verdade, hoje tem um sorteio. É hoje que é amanhã que é a festa, né? Hoje, é hoje, é hoje, é hoje. Atenção! Atenção, você que quer ir para a festa hoje, tem festa. E tem sorteio hoje aqui ainda. É verdade, olha. O pessoal da... Estava fazendo aí, o nosso organizador é o José Dias, né? É isso? É isso mesmo. Olha só. Júnior Dias, José Dias, Júnior Dias. É o Mega Violada, primeira vez em Confresa, Mega Violada, lá no Fênix Clube, né, na boate aí. O show com GH e Eduardo, certo? Nesta sexta-feira, o show nacional, né? Então o pessoal aí está convidado a estar participando. Depois tem a DJ Clésio, né? Também vai estar tocando. E o DJ é Leilei Campos, é isso? E é hoje sexta-feira aí, então você pode estar participando. DJ Largado, um abraço para você, meu irmão. Que Deus abençoe você. Hã? Tem um VTzinho? Põe um VTzinho para nós aí, vai lá. Por que não fala na minha boca esse sorriso? Assume que eu sou o filho do seu juízo. Você fala que me ama e na hora desmente. Mas se embaralha toda só de pensar na gente. Eu tô voltando a ser eu tô. Talvez um dia a gente volte. Mas só quando você aprender que eu sou amor, não seu fantoche. Eu tô voltando a ser eu tô. Talvez um dia a gente volte. Muito bem, então a Mega Violada aqui em Confresa pela primeira vez. É o nosso, o pessoal que vai estar aí, é o GH e Eduardo fazendo showzaço hoje aí, logo mais à noite aqui em Confresa. Então você é convidado. E tem sorteio de 2 ingressos hoje de novo? Então, olha, os dois primeiros que mandar mensagens, os dois que mandar mensagem aí no WhatsApp 984-084577, vai levar o ingresso individualmente aí, tá bom? Você vai ganhar um ingresso para você na área VIP para ver o show e se divertir nessa sexta-feira. Então participe aí, manda sua mensagem porque o pessoal quer saber quem é que vai levar esse ingresso, os dois ingressos hoje aqui, doado aí pelo nosso amigo DJ Largado, né? O professor Júnior Dias, que está na frente da organização desse grande evento que acontece em Confresa. O telefone está aí, é o 984-084577. Manda mensagem agora. Os dois primeiros que mandarem mensagem vão estar levando aí cada um ingresso individual na área VIP, tá bom? É só participar que você ganha. É só mandar mensagem e os primeiros que mandar mensagem vai ganhar aqui e levar, né, para participar do evento aí de hoje, logo mais, né, aqui em Confresa, nessa sexta-feira ali no... bem no centro da cidade, né? Não tem que mandar muito não, né? É bem pertinho, é bem no centro, ali perto do Banco do Brasil, né? Bom, e aí, quer alguém? Então tá bom, então. Beleza, olha, os dois primeiros que ganhadores aí, os dois primeiros mandar mensagem já vai levar, e aí o pessoal vai entrar em contato e vai dizer onde você vai pegar o ingresso, tá? Beleza? Combinado assim? Você entra em contato conosco e aí você vai ganhar esse ingresso, dois ingressos na área VIP para você. Então entre em contato pelo telefone 984-084577. Combinado? Não é pelo canal do YouTube não, meu filho, é pelo celular que você manda mensagem, tá? Manda pelo YouTube não, manda pelo celular, 984-084577. Lá você ganha ingresso e aí você vai participar desse show hoje, logo mais à noite aí, aqui em Confresa. Senhores, eu quero aqui agradecer a equipe que nos ajudou a fazer esse jornal até agora. Muito, mas muito obrigado mesmo, Deus abençoe ricamente a vida de vocês. E você que está em casa acompanhando também, muito obrigado. Aqueles que acompanharam, mandaram mensagem, aqueles que participaram.
Gleb, aquele abraço. Gleb está almoçando, chamou para almoçar. Falei, agora não dá, né, Gleb? Um abraço para você, meu irmão, lá no setor universitário também. Obrigado pela audiência. Ao meu amigo professor Christian, lá no setor Jockey Club, né? Um abraço para vocês do Vila 2000 e Jockey Club, Morada Nova 1, 2 e 3. Né? O pessoal aqui do Jardim Vitória, abraço, obrigado pela sintonia. No centro da cidade, Vila Nova, setor de Noveva, enfim, todos os bairros da cidade, obrigado pela sintonia. Eu vou embora, volto na segunda-feira, se assim Deus permitir, a partir das 11 horas e 30 minutos, trazendo todas as informações aqui no Primeiro Impacto. Que Deus abençoe. Tchau, obrigado. Fui.